os comunistas ficaram sem chapéu. Foda-se. Caralho. Chega, caralho. Foda-se. Caralho. Foda-se. Calma, bicho. O Júlio César tinha razão. Meu Deus. Não se governa nem se deixa governar. Deixa eu ver a piada. Olha, outro. Mais uma. Ai meu Deus, olha, mais uma. Agora não consigo, é com o riso. Foda-se. Olha, são três gajos no mito. Eu viria a rir, mano. É bem cómico. Ah, acho que não. Eu por acaso não acho.